Beleza, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal do OEG, o canal de Red Dead mais democrático do planeta Terra, onde nós iremos fazer mais um react atendendo os anseios do povo. No último vídeo eu acabei reagindo a uma dublagem semi-profissional, né, cara? Extremamente de qualidade, que tu pode assistir clicando no card aqui desse lado, eu nunca acerto o lado. Mas hoje a proposta é um pouco diferente, é um pouco mais bem-humorada, para reagir a uma dublagem, redublagem, na verdade, feita pelo canal Dutch Wonderland RDR2. Sintam-se à vontade para clicar no link da descrição para dar uma passada no canal dele, diversos shorts aí bem interessantes. E ele tem duas dublagens feitas, ó, Red Dead Redemption 2 dublado em português brasileiro, o final ruim do Arthur e o final bom. Nós iremos reagir aqui, evidentemente, ao final bom, né, cara, que eu acho que é o final de verdade do Red Dead, né? Apesar de ter várias possibilidades de desfecho, eu acho que o final canônico certamente é com boa honra retornando pra ajudar o John, né? Então, vamos curtir essa dublagem aí, mas antes disso, confira esse recadinho aí do nosso patrocinador. Tem algo pior do que ficar entediado e não ter o que fazer? Principalmente quando se está fora de casa? Nesses momentos, o jogo One State é o meu salvador. One State é o primeiro jogo mobile de roleplay online com mundo aberto da história. Ele é um jogo com magnitude similar a de um console, só que num celular. Nele, os jogadores podem interagir de forma real e instantânea, podendo comprar e vender algo para outra pessoa, reportar um crime na delegacia e muito mais. São centenas de jogadores no mesmo mapa, jogando ao mesmo tempo. Nesse universo, tu pode ter uma carreira policial, ou até mesmo seguir o caminho perverso e tornar-se um gangster. E caso tu não queira muita agitação, tu também pode simplesmente trabalhar como um bom cidadão, montando teu próprio negócio, vendendo e comprando itens dos jogadores. One State é um jogo 100% gratuito e sem propagandas irritantes, sendo muito bem otimizado para rodar em aparelhos de diversos padrões, funcionando do mais top ao mais simples aparelho. Então para de perder tempo e faça como eu, e baixe o One State agora mesmo, através do primeiro link na descrição. Vamos jogar junto e não se esquece de usar o meu código promocional, pois com ele tu ganha um brinde limitado de boas-vindas. Eu te espero lá. Beleza, então, aviso dado. Vamos partir pra dublagem aqui, cara. Olha só. Só lembrando vocês, tá? É uma dublagem de fã. Então ela não é lá uma destreza de qualidade técnica, tá? Mas é bem legal, vamos ver. Certo, Arthur. Ana, vamos. Vai você. Força, Arthur. Não. Não. Acho que força. O melhor é que a dublagem tá sendo feita num microfone de feira, né? Eu acho que isso, na verdade, é uma grande qualidade técnica, né, cara? Que adiciona mais drama à voz do Arthur, uma voz mais rouca aí. Tem o máximo que podia. Vamos. Vai você. Não temos tempo para isso agora, não. Não vamos conseguir os dois. Vai. Agora. Vou atrasar eles. Significaria muito para mim. Por favor. Caralho. Mano, tá muito bom. Tá muito engraçado. Tá bom mesmo, cara. Eu só acho que teria sido um pouco mais interessante se tivessem deixado uma trilha sonora ali, porque na hora que eles falam, tipo, meio que cessa, assim, mas... Mas olha, tá assim, ó, nível Murilo Benício de atuação. Não tem mais tempo pra conversa. Vai. Arthur. Vai pra sua família. Arthur. Sai já daqui e vai viver como um homem de verdade. Você é meu irmão. Você. Saia daqui e vai viver como homem. Você. Tem a dublagem do Mike ainda, hein? Vão pro inferno, seus putos! Aqui é mais a parte do tiroteio ali. E chegou o homem. Seu rato! Seu rato! Eu sou um sobrevivente, pulmão podre. Um sobrevivente! Isso é tudo que há! Viver e morrer! Tá, aqui é mais a parte da luta. Mas eu gostei Você não sabe o
quanto esperei por isso. O melhor é que ele fala bem assim, pra dar uma entonação mais diferentinha para o Micah. Mas ó, pelo menos o ator tá se puxando aí. Esse é o seu fim. Morra! Ainda tá querendo brigar? É, rapaz! Dá-lhe porrada, Arthur! Eu já venci antes! Olha a porradaria pra... Espero que esteja pronto pro inferno! Nem consegue matar um homem nas últimas! Você perdeu! Covarde! Filho da puta! No fim, ou se ganha, ou se perde. Oh, pulmão podre. Você não vai pegar essa arma. Você não vai. Você perdeu, meu amigo doente. Perdeu. No fim, Marca. Mesmo tendo feito de tudo pra perder. No fim, eu que venci. Seu maldito. Quero ver o Dutch, hein? Agora acabou. Arthur. Acabou. Legal que todo mundo tem uma voz assim, ó. Acabou. Arthur. Todo mundo, eles têm umas vozes, mas... Acabou, Dutch. Ele é o traidor. Você sabe. E eu também. Ele tá doente. Ele tá morrendo. Ah, essa voz do Mike. Tá, eu não tô conseguindo lidar, cara. Ah! Ali em cima na serra. Ah! Eu te dei tudo que eu tinha. Tudo. Eu. Vamos! Dutch. Vamos, parceiro. Nós conseguimos. Vencemos. Vencemos. Vamos. Agora eu entendi, cara. O Micah, ele tá sendo feito pelo Raul Gil. Programa Raul Gil. Agora tá tudo explicado. Não conseguiu. Ele foi o único. O resto de nós. Não. Mas eu tentei. No fim, eu tentei. Vamos. Vamos lá. A gente consegue. Anda, Dutch. Vamos lá. Ah!
aquela transição de trilha sonora assim, da forma mais suave do mundo. Essa dublagem é um primor de qualidade técnica. Stand unshaken. All me. Maybe it's the special world. Até hoje essa cena pesa, né, cara? Até hoje. Fantástico demais. Me. I miss the special world. I miss the crash of words. Perfeito então, ó. Agora o vídeo aqui é mais finalizando mesmo essa cena. Meus parabéns ao mundo dos games BR e ao canal Dutch Red Dead 2, aqui o canal dele, gurizada, ó. Por essa dublagem, que sim, pessoal, é feita por fãs aí, foi bem interessante, foi acima de tudo engraçado. E eu acho que esse tipo de conteúdo é muito legal, cara, que dá pra gente dar essas risadas, eles realmente fazem um negócio tri, assim, ó. Recomendo todo mundo que passe no canal do Dutch Vander, o canal tá aí na descrição, tá? Juntamente desses dois vídeos. Se a aceitação desse vídeo aqui for boa, eu posso considerar trazer também o react da versão final ruim, né? Eu acho que essas foram as únicas dublagens que eles fizeram, não sei se eles acabaram fazendo mais. Caso tenham feito, eles podem mandar aí, tá? Mas enfim, pessoal, muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Obrigado aos guris aí por nos proporcionar com essa grande dublagem. E caso tu queira apoiar o canal do EG, cara, considera clicar no link do patrocinador aí, o primeiro da descrição, que dessa forma tu dá uma força aqui pro canal do EG. Então, um grande abraço a todos e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!